Rachel, Emily e Kim vindo de perna menininha aqui, ó. De boia. Ó. As três. Rachel. Não, Kimberly, Rachel e Emily. Eu tô te esperando. Eu vou subir ali, ó. Vou subir. Por quê? As três lá. Pular, ó. Aí a Rachel vindo ali pulando, ó. Pulou agora. Agora vai a Rachel. Pulou as duas. Pulou.